O quê? O meu trabalho teria acabado com a guerra. Desculpe, George. Mas quando me ofereci para ser preso, foi só para proteger Parsifal. E escolhi seu trabalho como cordeiro para o sacrifício. Em nome dos céus, por quê? Por causa da comissão Summerlee. Arthur Summerlee? Ele criou um comitê secreto que revisava os orçamentos especiais da defesa. E ele analisou sua probabilidade de sucesso. E ele achou que meu projeto não teria sucesso? Não há tempo de ser usado na guerra. Olha, se isso ajuda, eu lamentei a decisão desde então. E deveria mesmo. George, você não tem ideia de quantas vezes eu quis contar que eu estava lá naquela noite. Que eu ouvi o que você disse e o que significou para mim. Estão mentindo, todos vocês! Conserte o rádio agora! A tempestade está muito perto. Eu preciso desconectar a antena primeiro. Vim. Não me importa quem seja. Cuidado! Chega de interrupções! Não. O quê? Eu dou minhas próprias Arthur. Ordens! Drummond! Tom! Acho que esse rádio não tem mais conserto. Pensamentos agradáveis, eu espero. Relatório do Arthur. Iridio do Challenger. Nós três no mesmo prédio, na mesma noite. Até o Malone investigando a história para o jornal dele. Bom, e o que alguém que não acredita em coincidências diz disso? Você acha que é possível que nós não estejamos aqui todos por acaso? Ah, tolice. Nosso envolvimento com esse Iridio, seguido de nossa presença aqui no platô, não é nada além de mero acaso. Do que vocês estão rindo? De algumas histórias. Sobre homens, principalmente. É bom ouvir vocês rindo novamente. Sentimos a sua falta. Ah, nem me fale. Verônica sabe isso, Verônica fez aquilo. Esses caras não duram um mês sem você. Muito bonito esse seu novo pingente. Era da mãe dela. Aquele símbolo é o mesmo da máscara de alguém e eu posso? Oh, que estranho. Acho que esse pingente é feito de irídio. George, se acha que todos os mistérios do platô possam ter uma explicação? Podemos acreditar que fomos trazidos para cá por um propósito específico? E que propósito seria esse?